I saw you, I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid of falling in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Your smell wrapped in my bed sheets, don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. Relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain. Show me how to heal, and now I don't feel broken. How to heal, and now I don't feel broken. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain and spoils. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Se você é novo ou nova por aqui, sejam todos muito bem-vindos. Já aproveita pra fazer parte da nossa família, tá bom? Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que é esse aí que tá passando a telinha pra vocês. Tá aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? E você que já faz parte aqui do nosso canal, seja muito, muito bem-vinda a mais um vídeo do canal. Muito obrigada pela companhia de sempre. Sou muito grata por isso. E meus amores, vocês já viram aí, né, que no vídeo de hoje a gente já começou ali montando a árvore de Natal, colocando ali a LED de cortina lá na janela. E assim, gente, nossa decoração aqui dentro de casa vai ser essa mesmo, bem basiquinha. Não vamos encher a casa inteira de enfeite de Natal, não. Vai ser apenas isso mesmo, tá?
Tô falando isso porque uma seguidora lá no Instagram falou assim que tava sentindo falta de mais decorações de Natal na casa. E assim, gente, eu não vou enfeitar rack, enfeitar a cozinha inteira, enfim, toda a casa de coisa de Natal, não. Vai ser esse básico mesmo, a LED lá na cortina, né, e a árvore de Natal e aqueles enfeitinhos lá de baixo e ponto. É só isso mesmo. Aí a única coisa que a gente vai acrescentar, que a gente ainda não acrescentou e vai tentar fazer aqui pra mostrar pra você aqui nesse vídeo, é a parte lá de fora que a gente ainda não enfeitou e vai enfeitar juntamente com vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Vou mostrar pra vocês aqui que no final a gente fez a mudança de lugar da árvore, porque a gente achou melhor ali, né? E aí vou mostrar pra vocês como que foi, ficou. E por aqui minha sala já tá uma bagunça, gente. Vamos precisar até fazer manutenção hoje. Mas vou mostrar pra vocês onde que ficou a árvore e como que ficou lá, tá? Bem simplesinha, gente. Coisa assim, bem basiquinha mesmo. Mas assim, ficou bem linda. A gente gostou, né? Então é isso, meus amores. Chega de falar e vamos pro vídeo. Gente, pra quem acha que aqui em casa não tem bagunça por conta dos meus filhos, tem. Inclusive estão ali, ó, com a brincadeira deles. As brincadeiras deles são só assim, gente, ó. Daqui a pouco tem... Então, um ou outro estão chorando, ou dois. Mas enfim, tem bagunça sim, gente. Como toda casa normal, mãe de três filhos, que tem três crianças. Bagunça assim, ó. Vocês podem ver, né? Mas a intenção aqui é mostrar pra vocês como que ficou a nossa árvore. A gente começou montando ali, mas depois a gente achou melhor colocar pra cá. Pra gente ver, né, gente? Aqui de casa. Se fosse pra vocês verem, a gente ia deixar ali. Porque vocês, no ângulo que a gente mostrar pra vocês, vocês vão ver, né? Já a gente não. Vai ficar escondido quando a gente estiver aqui na sala. Tá contra a luz. Olha, mas ó. A gente colocou esses enfeitinhos, as crianças participaram também colocando as coisinhas com a gente, né? O Gael fazendo a bagunça dele, mas a gente colocou, olha. Ficou bem bonitinha, gente. Ficou simplesinha. A noite fica mais linda ainda, acesa, né? Tudo. Na verdade, um pisca-pisca dali queimou, gente. O branco. A gente vai ter que colocar outro. Já queimou, já. Você acredita? No mesmo dia que a gente colocou. Ali embaixo, a gente colocou só um bonequinho de neve e o Papai Noel e a saia da árvore, né? Aí ficou assim, gente. Achei que ficou bem lindinha. Assim, desse jeitinho, né? Faltou mais enfeite, na minha humilde opinião, mas a gente gostou desse jeito também. Não ficou tão cheiona e assim as luzes aparecem bem também. Aqui na cortina, a gente colocou essa cortina de LED, tá vendo? A gente quase nem vê os fiozinhos e a noite fica a coisa mais linda acesa. Aí agora a gente vai... agora não, né? Daqui a pouco, mais tarde. A gente vai decorar aqui, aqui na frente. Só que antes a gente vai dar uma limpada aqui, ó. Tá vendo o tanto de poeira? Isso aqui é poeira, gente, ó, que vem dali. Enquanto não colocar a grama, não vai acabar com isso daqui. E lá a parte de trás, enquanto não fazer a piscina, não vai acabar com as poeiras. Então, ó, aqui na frente sempre fica assim. Daí a gente vai limpar. E aí, mais tarde, a gente já vai decorar aqui e mostrar pra vocês. A nossa intenção é enfeitar os pilar aqui, sabe? A gente vai colocar festão e os pisca-pisca ao redor. E a gente vai mostrar pra vocês, tá? Só que antes, gente, a gente vai lá na mãe rapidinho pra me atualizar vocês de como que tá a obra, tá? Por lá. Olha, aqui na frente tem esses pilar. Tem dois, três, cinco pilar aqui na frente. Aí a gente quer colocar só nesses daqui da frente mesmo, deixar o do lado sem. E aí, gente, ó, como que fica a frente da casa. Toda cheia de poeira que o vento traz, tanto lá de trás quanto dessa parte aqui. É pra me mandar toda vez essa metragem aqui da frente, né? Onde é pra plantar grama pra moça. E eu acabo esquecendo pra ela vir. Ela vai fazer, né? Aqui o jardim pra gente. Ela vai trazer grama, fazer plantar as plantinhas, tudo direitinho. Ela entende, ela trabalha com isso. E aí já era pra mim ter mandado pra ela a metragem pra ela vir. E eu sempre acabo esquecendo. Inclusive, acho que eu já pedi pra eu fazer isso pra mim mandar pra ela. Aí é isso, gente. Vamos lá na mãe rapidinho atualizar vocês da obra. E quando a gente voltar, a gente já vai decorar aqui também. Finalizar, né, a decoração de Natal aqui de casa.
gente. Nem consigo mostrar pra vocês direito por conta aqui da coisa, né? Eu não consegui pra um canto que dê pra vocês verem melhor o telhado, né? Mas olha só, ele já subiu esse lado todo. Na verdade, já subiu tudo, né? Agora ele tá só na parte do telhado. E esse lado aqui ele já cobriu com as telhas novas, né? E lembrando que quando ele terminar, gente, de finalizar o telhado, né? Ele vai rebocar a casa, tanto a parte que ele subiu por dentro, quanto aqui por fora também ele vai rebocar, né? E olha só, gente, como já dá toda uma diferença. Essas telhas são lindas, né, gente? A casa fica muito mais bonita com essas telhas aqui. E também mais fresca, né? Mais fria, porque telha brasilite é muito, muito quente, gente. Quando eu fiz aqui a casa da mãe, eu não tinha condições de comprar essas telhas aqui, gente. Porque, né, elas são mais caras do que a telha brasilite. Por isso que de início a gente não comprou essas, entendeu? Aí, graças a Deus, agora conseguimos, né? E aí, falta outra parte lá, eles já estão encaibando, né? E, infelizmente, as ripas a gente não vai dar, né? A gente vai ter que pedir, mas ainda tem um pouco ali, olha. Mas a gente vai ter que pedir mais 6 dúzias de ripa pra eles poderem finalizar a parte do telhado. E eu tô ansiosa pra ver tudo rebocado. Depois também eles vão puxar a varanda, né? E vai ficar mais linda ainda. Ah, é toda varandada, né? Telhado novo, rebocada também, pintada. Vai ficar muito linda. E aí, vou mostrar pra vocês como ficou lá a parte de dentro, gente. Ficou muito lindo, dá totalmente outra cara pra casa. Ó, gente, aqui, ó, olha só a diferença que já dá. E o que eu tava falando é que essas partes aqui, ó, que ele vai rebocar, essas madeiras aqui abaixo ele vai tirar também, né? E olha só a diferença que dá do telhado, né? Uma outra diferença, fica tão lindo, gente. Eu acho que ele faz tão perfeitinho. Fica muito bonitinho assim, com as ripinhas, uma pertinho da outra, as telhas também. E, gente, a casa vai ficar assim mesmo, ó. É, não vai ser forrada nem nada, mas a gente vai pintar tudo bonitinho. Por quê? Porque a mãe quer essa casa assim, que dá o ar de interior, sabe, gente? Porque se forrar, vai ficar igual lá em casa. Ela fala que lá em casa só dá pra saber que é no interior quando... Todo mundo fala, na verdade, isso. Que só dá pra saber no interior, que é no interior quando tá fora, lá é fora do muro ainda. Se tiver dentro de casa, minha filha, parece que a gente tá na cidade, porque minha casa não parece nada com casa de interior. E a mãe quer manter isso, né, aqui em casa. É, tipo casa de interior mesmo, que não é forrada nem nada. Porém, gente, a gente vai compensar tudo nas paredes, no piso, na forma de dentro assim mesmo, sabe? A gente vai deixar tudo arrumadinho. Por isso que eu tô falando pra vocês, a gente vai rebocar tudo por dentro e por fora. Na verdade, tudo não, né? Só a frente mesmo. Aí, aqui por dentro vai ser tudo rebocado. É, a gente vai reformar o banheiro. Eita, louro! Quase que esse tá caindo na minha cara, assim, da mãe. Aí, sabe essa parede aqui, ó? Essa parede aqui também vai subir, ó, vai subir, que é a parte do banheiro, né? E essa parte aqui também a gente vai fechar, e vai, a porta vai ser bem aqui, a lavanderia vai ser separada, tá? Esse bagunça aqui por conta de tudo, né, gente? Você já sabe. E aí, aqui vai ser a porta de entrada, e aí a lavanderia vai ser separada, entendeu? E aí a casa vai ficar daqui pra cá, a casa dentro mesmo. E aqui vai ser a cozinha de dentro de casa. E aí a gente tá pensando em, sabe essa porta aqui? Fechar essa porta, que é do quarto da mãe e do pai, abrir bem aqui, colocar uma pia ali, tirar essa porta ali do banheiro, trazer mais pra cá também pra não ficar tão próxima. A intenção, gente, era abrir a porta do banheiro lá pra cá. Só que não dá por conta de tudo isso daqui, entendeu? Pelo menos a gente acha que não dá, né? Mas depois a gente vai conversar direitinho. Se der, a gente vai trazer a porta do banheiro pra esse lado aqui também, pra não ficar a porta pra dentro da cozinha, né? E aí aqui a gente quer fazer assim, colocar a pia ali, tirar a pia daqui, olha. E colocar a pia ali, aí o fogão pra aquele lado, geladeira, sabe? Deixar tudo bem arrumadinho mesmo. Aqui a sala também, eu falei pra vocês, né? Essa porta aqui vai ser tirada, porque aqui antes era a porta, né, da sala. E aí aquela lá também vai ser tirada, a gente vai quebrar aquilo dali, vai trazer essa porta aqui pro canto, inclusive as portas estão lá na frente, e trazer um janelão bem pra cá, entendeu? E dá uma super transformação aqui nessa sala também. O quarto deles é esse daqui, ó, da mãe, né? Daí a gente vai colocar piso, vou comprar piso também pra vir pra cá. E também é arrumar as paredes, né? Tudo direitinho, fazer um acabamento bonitinho. Aquela janela ali também. E pintar, deixar tudo bonitinho mesmo, gente. Tudo, tudo, tudo.
Então vai ter muita mudança por aqui. Acompanhe tudo. Eu tô mais ansiosa pra mudança dessa cozinha, desse banheiro, que vai ser tudo mudado ali dentro, e dessa sala, gente. Eu quero deixar bem aconchegante, sabe? Quero comprar um painel bem lindo, sabe? Deixar bem arrumadinho. Gente, é isso. A atualização, né? Eu vim atualizar vocês. Deixei pra atualizar quando tivesse já bem avançada como que tá, né? Que ele já subiu tudo. Agora tá na parte do telhado. Essa parte aqui dessa cozinha aqui de trás também vai ser toda rebocada. Vai ser toda finalizada. Enfim, lá tem uns dois vídeos atrás que eu explico tudo pra vocês aqui, as mudanças que a gente vai fazer, né? E aí tá, eu expliquei pra vocês tudo direitinho mesmo. E aí as próximas mudanças eu vou atualizando vocês nos próximos vídeos, tá bom? Então agora a gente vai pra casa fazer nossa decoração de Natal por lá, né? Aqui na manhã nem sei se vai dar tempo de fazer decoração de Natal, gente, porque, né, na reforma não sei nem como é que vai ser. Mas se der também a gente vai fazer uma decoraçãozinha bem basiquinha aqui, é, na casa da mãe também, basiquinha. Tá bom? Então é isso, gente, vamos pra casa que tem muita coisa vou fazer por lá também, viu? Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. Ooh, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Gente, já estamos aqui por casa e olha só. Aqui, olha, ontem a gente foi na rua e a gente comprou mais festão desse aqui, né? Que é o mesmo que tem na árvore. E também mais pisca-pisca. 6 caixinhas de pisca-pisca colorido, ó. A gente vai colocar agora, tá? Vou mostrar pra vocês. E também a gente vai colocar ali outras coisinhas. E vou mostrando tudo pra vocês, tá bom? Acompanhem aí. Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you. A magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Oh, whatever we do, all right.
The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to. Gente, o Mo já ligou todas as luzes e olha só como ficou lindo, gente. Com a luz apagada fica mais linda ainda. E pessoalmente também, gente, fica bem mais bonito e dá pra ver bem mais. Aí ele colocou um em cada pilar, né? E aí, ó, passando na beirada também ali, ó. Vocês conseguem ver, né? Ficou lindo, lindo demais, gente. Olha isso. Ficou muito, muito bom mesmo. E agora, gente, a gente vai colocar... Sabe a guirlanda? É na porta? É, mas a gente não vai colocar na porta. O Mo apagou ali, olha como que ficou. Fica muito lindo. Mas a gente não vai colocar na porta, porque a gente iria colocar nessa porta daqui, mas a gente abre ela mais, ela é pivotante, né? Então a gente abre ela mais pra fora do que pra dentro, né? Então a gente não vai colocar na porta, porque daí ela não vai aparecer durante o dia. A gente vai fazer o quê? A gente vai colocar ela lá em cima, ali na janela. E ali na janela, eu vou falar com o Mo pra gente fazer uma gambiarrazinha assim de pisca-pisca ali, sabe, ao redor da janela. E aí a gente vai decorar aquela parte lá e eu mostro pra vocês também. Mas assim, a gente, já ficou bem bonitinho mesmo, eu amei. Ficou muito bom. Finalizamos por aqui a decoração de Natal. Ficou linda, colocamos ali a guirlanda, né? Ó, aí depois o Mo passou rodeando ali o pisca-pisca e ficou assim. E ali tem lá o nome Feliz Natal. Colocamos os enfeites ali, um do lado do outro. E achei que ficou bem legal, gente. Essa parede de casa a gente tem que pintar novamente, porque sujou muito quando os meninos lixaram a grade e pintaram, né? Então a gente vai ter que pintar tudo de novo, mas a gente não vai pintar agora não. Só depois que tiver dado início ao processo da piscina ali, porque daí quando ele estiver mexendo, tipo cavando essas coisas, acho que vai render muita poeira e vai sujar de novo, né? Aí depois que finalizar a cavação da piscina, é assim, a gente vai pintar toda a casa de novo por fora, né? E aí ficou assim, gente, olha como que ficou linda. Quando as luzes apagam, fica melhor ainda, fica mais lindo ainda. Daí o Mo já aproveitou, já varreu aqui também, né, pra tirar toda a poeira, porque tinha muita, muita poeira, gente. Aí ele já varreu tudo, ficou tudo limpinho, olha só, né, outra cara. Mas ficou lindo demais, gente, lindo, lindo, lindo. Primeira vez que a gente enfeita assim, né, a casa pro Natal, a nossa casa, né? Nossa casa própria, melhor ainda. Só acho que foi ano retrasado que eu morava no apartamento, que eu comprei uma árvore bem pequenininha e decorei, né, a sala assim, e ficou bem legal. Mas dessa vez é diferente, né? Nossa casinha, meu Deus. Ficou muito bom mesmo. E agora a gente vai dar...
was kidding myself. Now I know you don't love me, even though you said that you'd never leave me. Oh, but I know now I shouldn't trust a word that comes out of your mouth. I was kidding myself. Why did you have to turn into a liar? Now you're gone, right away from me. Meus amores, do nada passei lá na minha mãe, gravei um pouquinho lá pra vocês verem em qual estágio já está lá a obra, né, lá na minha mãe, a reforma. Faltou ripa, daí meu pedreiro conseguiu fazer só uma parte lá no qual eu tinha mostrado pra vocês. Lembra aí, faltou ripa, vai chegar só amanhã à tardezinha. Daí ele já aproveitou e foi rebocando aquela parte lá onde ele subiu os tijolos, né? É, lá do quarto da mãe. Daí toda aquela parte que eu expliquei pra vocês, ele vai rebocar tudo. Daí a gente já está aqui em casa. Gente, e agora a gente vai pegar o nosso quarto. Gente, meu olho tá parecendo maior, outro menor, porque aqui já tem muitos cílios e aqui não tem quase nada de cílios, né? E aí, gente, eu só vou fazer meus cílios só final do ano. Finalzinho mesmo, véspera de Natal. Não, mas enfim, gente. E aí agora a gente vai pegar o nosso quarto aqui, dar uma faxina, pegar esse painel aqui, gente, dar uma limpada nele, que ele tá precisando, senão daqui a pouco ele encarde o bichinho, porque, gente, aqui é poeira demais. Não digo nem da estrada, que da estrada nem entra pra cá pra dentro de casa, sabe? Mas o do quintal ali da parte de trás, né? Que é só no barro mesmo. E aí, quando o vento dá, gente, forte, o vento faz assim, ó, e acerta a porta de dentro de casa. Aí nossa casa não para mais limpa. Enquanto não fizer ali a piscina, não adianta, gente. Meu Deus do céu, enquanto não fazer, né, o piso lá da parte de trás, vai amenizar essa poeira. Aí até lá a gente fica escravo da poeira da casa, enfim. Mas é isso, gente, eu vou fazer isso também. Quero fazer uma cama posta bonitinha, que já faz tempo que eu não faço, né, e dar uma arrumadinha por aqui, gente, porque tá precisando. E eu vou mostrar pra vocês a realidade de como realmente tá esse quarto por aqui. Até o tapete a gente já tirou, gente, a gente tirou pra lavar, né? Aí vou deixar também sem tapete por conta desse calor que ninguém merece. Aqui dentro de casa já é abafado aqui no quarto, e com o tapete fica mais ainda. A gente já tirou pra lavar o tapete, e agora eu vou mostrar pra vocês como que tá, e a gente já vai pegar pra dar uma arrumada, tá bom? Vamos pra mostrar a realidade aqui pra vocês, né? Gente, olha, essa coxa de cama temos que trocar, que já tem um ano que essa coxa de cama tá aí. E aí vamos trocar a coxa de cama, fazer uma cama posta bonitinha, que já tem muito tempo que eu não faço uma cama posta bonitinha. O chão tá até ok, gente, porque eu limpei ontem, né? Eu varri, aspirei. Ali tem um saco de cremosinho, que foi o Gael que jogou lá, travesseiro pelo chão, porque do jeito que a gente acordou, a gente levantou e foi pro hospital. E aí, nem arrumamos a cama nem nada, porque o Gael ficou dormindo, né? E aí, minha irmã ficou aqui com eles, aí não arrumamos. Agora vai tirar tudo e já arrumar de uma vez. E aí, gente, aqui no nosso quarto não tem tanta móveis, né? Não tem móveis, assim, é só a cama, a penteadeira e o painel. Daí a gente vai fazer o quê? Tirar a poeira, pedir pro moço aqui tirar a poeira de tudo. E fica aqui também o climatizador e ventilador, que querendo ou não, pra mim já forma uma bagunça, gente. E a gente falou, a gente comprou ar-condicionado já tem um tempinho, ó, a gente já falou com o rapaz. Só falta confirmar pra ele vir colocar o ar-condicionado. E eu acho que eu vou colocar ali naquela parede, gente, olha. Tá vendo? E enfim, gente, é isso, vamos. Vocês sempre me perguntam também a marca do climatizador. É essa daqui, ó, Climate, tá vendo? E aí, ele é bom, gente. Melhor do que o ventilador, porque ele sai um ventinho gelado, né? Porque ele tem esse negocinho de gelo aqui. Aí, é ok, entendeu? Salva, melhor do que o ventilador. Porém, tem que ser ele e o ventilador, gente, porque só um ou outro não dá conta. E lembra que eu falei pra vocês, acho que foi no vídeo anterior, que eu arrematei algo no leilão? Foi o ar-condicionado, que eu arrematei no leilão. E, gente, eu acabei de arrematar outra coisa no leilão também. E adivinha o que? Eu falei pra vocês, acho, no início desse vídeo, o painel da TV. Gente, vocês acreditam que eu arrematei no leilão um painel de 2.000 e pouco, por um valor bem abaixo? Sério, aí arrematei e ele vai ser da minha mãe. Eu vou levar lá pra casa da minha mãe fazer. Lindo, gente, o painel, sério, vocês vão amar. É isso, é aqui que a gente vai fazer. Tirar a poeira daqui, organizar, né, colocar as decorações de volta, que não tem nada de decoração mais ali. O ponto do Wi-Fi veio pra ali, porque deu problema, então a gente teve que tirar lá da sala pra cá. Os meninos tiraram, né, da internet. Tirar a poeira daqui da minha penteadeira, daqui também. E trocar a coxa de cama. E limpar o chão, né, passar um mop e deixar tudo bem bonitinho. Vamos lá.
Life's been good to you, and I see that you're with someone new. Maybe you are better off now that you're with him. But when I see your face, I can't stop myself from spiraling. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't focus when you are around. But I will try my best to carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Why you left? I know that I have done some things I do regret, and I don't blame you for leaving. I might have done the same, but it doesn't make it easier anyway. Now I'm falling, I'm falling, I'm falling, I'm falling down. 'Cause I can't get myself to focus when you are around. But I will try my best. Carry on without you like you've done. Though I'm lost and out of breath, I will carry on without you like you've done. But I'm not over you. Gente, mozão, finalizou aqui a limpeza do rack, né? Aqui na parte aqui do painel do quarto. Ainda essa aqui não é a decoração, tá, gente? Ele só limpou e colocou aí. Eu vou dar uma arrumadinha a mais, colocar as coisinhas daí. Ali ele já colocou tudo que realmente é de lá, fica lá, né? Que é os vasinhos e esse arranjozinho aqui. Tirou também a coxa da cama, né? Ele já tirou. Esses lençóis aqui também vou botar pra lavar já também. E aí, antes de arrumar a cama, gente, eu vou mais humor aqui. A gente vai fazer uma lavagem a seco, gente, porque tá precisando, viu? E aí, olha, eu não vou limpar aqui a penteadeira junto com vocês, não. Por quê? Um vídeo recente foi eu limpando a geladeira já. Eu limpando e organizando a penteadeira, né? Senão vai ficar um conteúdo um em cima do outro praticamente igual ou igual, né? Aí só isso mesmo, e tirar algumas coisas daqui e fazer isso que eu falei pra vocês, tá bom? Se a gente não fazer uma lavagem a seco, mas vai ser um mop bem molhado aqui, gente. Porque tá vendo? A gente já tá aqui por aqui, ó. As crianças estão fazendo a festa ali pra sala. E aí é isso, ó. Né? Dar uma arrumadinha ali, tirar a poeira dali. E aí, ó, a gente também, gente, aqui, desde quando meu irmão pintou, ficou aqui essa parte aqui que pegou do rolo, ficou branca, tá vendo, ó? E a gente, eu vou até pedir pro meu irmão afastar a cama pra passar alguma coisa aqui nessa parede também, que com certeza a gente tá cheio de pó, cheio de poeira, certeza. E aí dá uma limpeza bem pesada aqui nesse quarto que ele tá precisando, tá? Hey, I wish you could see yourself sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know, you know.
to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Gente, dia seguinte por aqui. Ontem já tava um pouco tarde, né? Daí a gente nem finalizou mais aqui, porque até por mim ia ter graça a gente arrumar a cama pra dormir, né? E aí eu falei pro meu, vamos deixar pra arrumar até finalizar só amanhã. Mas aí vocês viram, né, que ele limpou tudo aqui. O que ele fez de um lado, ele fez do outro, gente. Só não mostrou pro vídeo não ficar tão extenso, né? E também pra não ficar só a mesma coisa aí. Mas aí ele já limpou tudo. Agora, hoje, obviamente, a gente vai ter que aspirar, né? Pra tirar o pozinho que cai, gente, não adianta. E aí, agora a gente tirou a saia ali do box, né? Que tá bem suja, tirou pra lavar. Tirei ali os travesseiros, né, tudo, tinha colocado só uma coxa de cama pra gente dormir, né, pra não dormir só ali em cima da capa. E agora, gente, eu vou arrumar essa cama, fazer uma cama posta simplesinha, porém bonitinha, né. Também vou dar uma organizada aqui nessa parte aqui, tá? E aí é isso, gente, vamos lá. Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, some time to speak, cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, cause I know the truth inside, I promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. You said it was the last time, but you keep coming back.
back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart. Gente, ontem, né, o Mo limpou tudo essa bancada aqui, limpou tudo junto com vocês. Só que hoje, gente, eu tô refazendo, sabe, a manutenção. Porque isso tem que fazer todos os dias, senão daqui a pouco tá essa altura assim de poeira, entendeu? Não é porque eu tô insatisfeita com o que ele fez, não. É por conta que aqui, gente, é muita poeira, igual eu já falei pra vocês, né? E a gente não tem como a gente manter tudo fechado, porque senão a gente morre de calor. O ar-condicionado ainda não foi instalado, né? Então não dá pra manter tudo fechado, não, gente. Porque aí é assim, ou é a poeira ou é o calor. Então a gente aguenta a poeira já fazendo a manutenção todos os dias, né? Aí por isso que eu vou passar aqui o lustra-móveis e um papel toalha, tá? De novo, e já colocar as decoraçõezinhas. E eu só vou mexer nessa parte aqui de baixo mesmo, porque lá em cima primeiro que eu não alcanço. E ontem o Mo já fez, então só aqui embaixo. Can't pretend now I have to get over you again. You said it was the last time. You keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. Gente, finalizamos aqui a organização do quarto. Coloquei ali uma passadeira ali no pé da cama, olha. Coloquei ela branquinha, a branquinha mesmo, mas ela é um creme, né? Não é branquinha, não. Aí, porque a gente sempre deita desse lado, né? E aí eu coloquei ali, a gente sempre dá a volta. Aí fiz essa combinação de cores, né? Branco com terracota, que eu tô apaixonada nessa cor, gente. Sério, tô muito apaixonada, eu amo. Comprei, inclusive, até lá pra sala também, a capa do sofá, né? Na verdade, a manta do sofá. Aí tirei poeira, dei uma organizadinha ali também. E aí, virando pra cá, tem ali a bagunça do closet, aquela cadeira que serve pra guardar roupa tirada do varal e tem um monte pra dobrar. Aqui, como eu falei pra vocês, eu não ia mostrar organizando porque, né, recentemente eu gravei o vídeo pra vocês organizando e limpando ela, mas tive que tirar a poeira porque senão a gente não dá conta, a gente tem que tirar a poeira de tudo, quase todos os dias, senão a gente não aguenta. Aí aqui no painel não deixei nada ali, né, eu ia deixar o caderninho de anotações e a minha bíblia, só que daí eu resolvi deixar ali dentro mesmo pra não ficar tanta informação. Achei só um negocinho de caneta mesmo ali, e aí o notebook fica aqui, e aqui o Mo tá lá pra sala com ele finalizando a edição do vídeo pra vocês, e aqui só isso mesmo, tá?
E é isso, gente. A gente não vai colocar o tapete, né, pra deixar um pouquinho mais fresco, porque quanto mais coisa tá, tem assim, mais quente fica, né? E, gente, é muito quente. Mas em breve, se Deus quiser, a gente vai instalar o ar-condicionado, a gente vai instalar naquela parte ali, se der tudo certo, lá na, sabe? Ali naquela parede assim, ó. E aí, é isso, meus amores. Só falta mesmo a instalação do ar-condicionado pra tudo ficar melhor, gente, mais fresco, né, principalmente à noite. Ficou lindo, gente. Amei a organização. Ficou uma cama posta simples a semana, mas ficou bonita, né? Também. Então é isso, amores. Quarto finalizado, limpinho, cheiroso. E vou dizer uma coisa a vocês, viu? A gente tava precisando, viu? Precisando mesmo de uma faxina nesse quarto, que tava só pela misericórdia. E é isso, agora sim. Tudo bonitinho. Day without water along the sun-soaked road, we crossed over borders to get where we are. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Meus amores, não vou enrolar muito aqui com vocês não. Já vou aproveitar pra finalizar esse vídeo, que eu preciso iniciar outro, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa bastante like, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal também. E se é novo por aqui, não vai embora sem se inscrever, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificações pra ser notificado de todos os vídeos que eu passar por aqui. E também me segue lá no Instagram, que eu sei que tá passando na telinha pra vocês. Está aqui na descrição do vídeo o link também. É só clicar que você já vai direto lá pra me seguir, tá bom? Se me sigam por lá, que eu tô postando tudo em relação à reforma, né, barra obra da casa da minha mãe, em tempo real, né, que lá é mais fácil, gente, só gravar, postar e tá tudo certo. Por aqui já exige mais uma edição, por isso que eu tô demorando postar vídeo também, tá bom? E, enfim, várias coisas que eu mostro pra vocês em primeira mão por lá, tem coisas que eu mostro lá que eu nem mostro aqui também, então é muito legal vocês me seguirem por lá, tá bom? Então é isso, meus amores, um super beijo, fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!